Ele chegou, galera, o desafio mais difícil da história do Brawl Stars. 21 vitórias, cara. Eu sinceramente acho que se alguém ganhar invicto esse desafio, a pessoa merece seu like. Espero que seja eu. Falando sempre do parceiro do canal, o Rei dos Coins, lá você tem gift cards de vários jogos, não só da Google Play, e também de vários aplicativos, Uber, iFood. Quando você precisar, já sabe onde encontrar. Rei dos Coins, link aí na descrição. Já tô aqui no jogo, família. Tô com o Biel Nunes, o Doritão e o Desg. Salve pros men aqui, galera. Com o desafio, como eu já falei no vídeo ontem, né, os mapas são exatamente o que eu passei ontem e as composições já passei ontem, tá bom, rapaziada? Então, se você precisar de dicas aí pra saber como usar as composições pro mega desafio, é só colar no vídeo ontem, demorou? Mas basicamente, primeiro mapinha aqui, Bodega Abismal, Surge Griff laterais e Otis mid, tá bom? Otis tá bem, bem forte mesmo, rapaziada. Eu falei lá no vídeo ontem e vocês perceberam que Otis ia ter que usar em vários mapas, vários modos, porque, mano, o bicho tá realmente muito insano, rapaziada. Vamos lá, primeira partidinha, primeiro mapa. Normalmente costuma ser mais tranquilo, rapaziada. Os caras estão lá na base ainda, estão meio malucos das ideias lá. Eu tô aqui com o meu Surge nível 1 na base dos caras, velho. Isso aqui é... não tem nem explicação isso aqui não, viu, rapaziada. Ih, caramba, mano. Ah, bichou, o cara botou lentidão em mim na base deles. Aí não é pro player não, né, rapaziada. Tranquilo, desviei de tudo aqui. Já peguei meu nivelzão e GG, primeira partida. Acho que foi de boa, né, cara. Acho não, né, galera. Primeiro modo é bem tranquilo mesmo, galera. Se você for usar Surge aqui nesse modo, só não esquece que tem que tomar muito cuidado pra pegar o seu nível. Minha dica é pra você, no começo do jogo, vai pro lado que tiver um tanque. Nesse caso aqui, era bom ter ido pro lado que tava morto. Como eu gosto de jogar Surge, eu tenho costume aqui de jogar em partidas que é difícil pegar o nível, eu não liguei muito pra isso, mas eu recomendo você sempre caçar o tanque, o personagem com menos alcance, pra você pegar seu nível quanto antes, beleza, rapaziada? Mas aqui, GG, primeira partida, bem tranquilão. O Griff quebra o lado que ele for, claro, né, mano, pra ficar mais fácil pra ele ir pro mid, e pronto. Se você não tiver outros, pode usar a Biazona nesse primeiro modo aqui, que ela também vai funcionar muito bem, demorou, rapaziada? GG, primeiro modo, primeira partida do desafio, bem tranquila mesmo, cara. Eu vou fazer o seguinte, vou deixar uma partida aí de cada modo e depois lá no último eu deixo mais umas duas partidas, tranquilo, rapaziada? Vamos lá, vamos pular. Eu acho que com essa conta aqui no primeiro modo, tá impossível de perder, eu acho. Caramba, galera, caímos contra um cara aqui, mano, uma composição que tá meio parecida com a nossa, e eu acho que esse mano viu meu vídeo ontem, viu? Porque ele tava girando aqui pra mim, esse meu xará aqui, o Kevin. Se for, tamo junto, meu parceiro, é nóis, mano. Ó, a composição é boa, cara, pena que vocês caíram com nós aí, mas tamo junto. Rapaziada, como eu falei pra vocês várias vezes, dá pra mudar alguns personagens no meio. E, mano, nesse mapa aqui, eu recomendo, cara, você mudar a Bia pelo Otis, tá bom, galera? Assim, a Bia é muito forte, mas uma hora ou outra, se eles tiver com a comp de muita vida, eles conseguem passar. Então, se você quiser trocar a Bia aqui por um Otis, mano, vai dar muito bom também, tá bom, rapaziada? Mas a Bia é forte, cara. Acho que vai depender mais do que você gostar mais. Se você gostar mais da Colette ou da Bia, você vai com esses dois. Se não, você bota o Otizada, que o Otizada, mano, ele tá quebrado, galera. Essa que é a grande verdade. O Otizada, ele tá insano, rapaziada. Ai, meu Deus do céu, mano. Tá bom, tá bom. Pegamos aqui, família, beleza. Ó, vou dar um 3 capinha ali. Só distribuindo, cara. O papel da Bia é fazer isso aqui, rapaziada. É só ficar distribuindo, mano. Cadê a Nitosa, mano? Ai, beleza. Peguei ela lá, ó. Ó a Biazona, rapaziada. Ó o papel da Bia, cara. Só ficar distribuindo 3K por aí, tranquilamente. E já foi, mano. É isso. O olhinho do Spike é muito importante, rapaziada. Não esqueça do olhinho do Spike. Vocês estão vendo que várias vezes a gente acha a rapaziada do outro time na moita só por conta dessa visão do Spike. Então é uma coisa muito importante, rapaziada. Usem, velho. Usem. O cara tá aí, o cara tá aí. Cuidado. Ih, caramba, pegou o ursão, mano. Agora tem que tomar cuidado, rapaziada. Esse ursão é muito perigoso, mano. Vamos lá. Quando você precisar, galera, vim aqui pra base pra segurar um pouquinho os tiros dos caras, não tem nenhum problema não, tá bom, rapaziada? Opa, beleza. Ó, acertou 3K ali, cara. Agora é o momento crítico da partida aqui pra nós, rapaziada. Vamos lá, mansidão. Nossa, o Spike colou. Duríssimo, véi. Tem que pegar essa Anitta, tem que pegar essa Anitta. Ajuda, ajuda, Deskzão. Boa, pegou? Não, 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 não. Bichou aí, rapaziada. Tem que pegar essa Anitta, véi. Caramba, mano. O Desk não podia ter fugido não, cabrito. Nossa, velho. Infelizmente, primeira derrota do dia, cara. É, o grande problema é a Anitta. A Anitta realmente é muito forte, cara. Por isso que se você, por acaso, quiser usar aí, como eu falei, o Otis no mid funciona muito bem. A Bia é bom, não para dando no cofre, mas mais pra ficar aqui distribuindo, sabe, rapaziada? E tudo que a Bia não faz bem, o Otis faria, que é o que dá muito dano. Então, se os caras botam ali, por exemplo,
exemplo, era um ursão pra tancar, o Otis, ele consegue tranquilamente jogar contra esse ursão, cara. Mas a Bia, ela é boa com tudo o resto, mano. Vocês veem que a Bia aqui, cara, se a gente tiver meio dominado, a Bia, ela distribui muito bem, rapaziada. Opa, beleza, tranquilamente. Colete ali acabou caindo. GG, né? Vamos dar um bom dano. Eu tô de Bia aqui, galera, não pra focar em dar dano, mano. A Bia tem que focar mais em segurar o meio do jogo, né, mano? Porque quem vai dar dano aqui na nossa composição, vocês estão ligados que é basicamente o resto da nossa comp, né? Eu sou o único aqui que não preciso me preocupar nem um pouquinho com o dano, cara. O dano aqui, quem tem que se preocupar é o resto do meu time, galera. Eu só vou se preocupar em ficar conseguindo eliminações pra, claro, pro meu time poder avançar, rapaziada. Se eu conseguir várias eliminações, obviamente que meu time vai conseguir avançar. Agora, se eu tô aqui igual eu tô agora, avançado, aí sim eu posso ficar pegando 3k nos caras e dando no cofre, que isso sim é muito forte. GG, ganhei uma composição bem tranquila, mano. É só aproveitar bem uma visão do Spike pra você segurar o jogo. Mapinha iminente agora, galera. Caça estrela, beleza? Por enquanto, estamos 6 vitórias aqui e uma derrotinha. Infelizmente, esse desafio vai ser realmente difícil ganhar invicto aqui, mano. Mas enfim, família, nesse mapinha aqui, como eu falei pra vocês, dá pra você usar a comp de Belly Tick e o outro pode ser Brock, pode ser uma Bonnie, rapaziada. O Brock também é muito forte, mano. O Brock funciona mesmo se você não precisar quebrar, tá bom? Igual o Doriz ali, no caso, foi com o pulinho. O Brock nesse mapa, ele é realmente forte, porque o tiro dele, o Pixel, você sabe que é meio bugado, né? Então ele pega ali meio que atrás da parede os caras, e isso é muito forte, rapaziada. Demorou? Então tranquilo, poção, você pode usar Tick, Belly e Brock, Tick, Belly, Bonnie, ou então Brock, Bia e o outro que eu falei ontem era boa, né, velho? O bom também funciona, se quiser botar só outro personagem, cara. O importante desse mapa é você estar com uma composição que tem um ou dois personagens de mira, tá bom? E claro, o outro, se não for de mira, tem que ser o Tick, rapaziada. Nesse mapa aqui não dá pra... A não ser o Bo, né? Que o Bo também é um alcance meio mentiroso, esse Bozinho aí. Esse Bozinho, velho, tem um alcance meio mentiroso. Cara, mano, eu consegui... Aí, beleza, primeira kill do pai, tome. Tava demorando pra fazer minhas killzinhas, sabe? Bozinho, tá maluco, cara? Eita, pente, a mina do Bo ali, eu nem sabia. GG, será que já ganhamos? Caça estrela, composiçãozinha aqui bem tranquila. O Brock podia até ter ido com foguetão, galera. Mas esse é até melhor, porque, por exemplo, vai que os caras vêm com tanque, vem com mortes maluco. Então, esse rato aí... Esse rato não, esse Brock não ia sofrer caso eles viessem com esses personagens. Mas de qualquer jeito aqui, bem tranquilo. O Brock, ele é muito forte, mano. Você tá maluco? Nesse modo aqui, nesse mapa, na verdade, o Brock é insano, rapaziada. E dificilmente algum personagem ganha do Brock na trocação. Nem mesmo uma Belly, uma Piper, uma Bia não ganha, porque o hitbox dele é bugado. E nesse mapa que é cheio de uns quadradinhos, duas paredinhas, o Brock ali no começo do jogo, mano, antes de quebrar tudo mesmo, ele é muito quebrado, rapaziada. Na moral, GG, ganhamos com essa estrela. Vamos lá, agora eu vou pular pro quarto modo, velho. Caramba, mano, que desafio doido. Rapaziada, chegamos aqui agora no sexto mapa, eu acho. Não, no quarto ainda? Que isso, velho? Na moral, tamo no quarto mapa ainda. Futebrawl agora, galera, composiçãozinha, boa Spike. E o outro pode ser Otis, Stu ou Squeak, tá bom? Squeak, mano, Stu é muito forte, mas é um personagem que tem que saber usar. Então, se você não quiser usar ele, pode ser mesmo Otis ou Squeak, tá bom? Mas enfim, rapaziada, aqui no roubo, mano, eu mudei a composição, galera. Tava aqui pensando, e é melhor um Griff no mid, mano, tá bom? Porque aí você quebra ali o midzinho seu e o deles, e pronto, seu time vai amassar. Claro, isso se o time deles não tiver uma Bia. Se tiver uma Bia, não quebra o mid. Como eu falei pra vocês, galera, composiçãozinha aqui pro Foot, família. O Bo aqui no mid, mano, o Bo é muito forte, cara. Você bota o seu totemzinho aqui, rapaziada, e fica na mansidão. O time deles veio com o Surge, cara. Como eu sempre falo pra vocês, galera, vem o Surge, tem que não dar o nível pra ele o máximo que você conseguir, galera. Se ele pegar o nível, aí pode complicar pro seu time. Mas aqui é bem tranquilo de você não dar o nível pro Surge, tá bom? Pegou o Super, cara. Primeiro Super seu, galera, é ali onde eu joguei pra quebrar o mid deles, tá bom? Beleza? Quebrou o mid deles, cara. Segundo Super seu, ou se o seu time tiver avançado, pode ser o primeiro mesmo, rapaziada. Tem que ser lá no gol deles, cara. Pra quê? Pra quebrar o gol deles, galera. Ó, vou ficar aqui pra tentar pegar meu Super. Beleza, vou pegar acho que meu Super agora, rapaziada. Ó, jogo Superzinho ali, pronto. E se eles, quando eles desativarem, no caso, ó, o Griffzão é meio que obrigado a desativar, pronto, aí você vai e faz o gol onde quebrar, entendeu? Essa composição é bem tranquila, rapaziada, porque não tem muito o que eles fazer pra fugir dessa composição não, cara. Só tem que lembrar sempre, galera, veio o Surge, não dá o nível pra ele, meu parceiro, que o único jeito de você perder o jogo é se o Surge pegar o nível rápido, tranquilo? GG, galera, ó, essa aqui foi uma das partidas mais fáceis do desafio, cara, bem de boa, mano, e a comp deles era formada. Mais um modo aqui, galera, mano, eu sinceramente nem sei que diabo
mensagem de moda é esse aí, rapaziada? Na moral mesmo, eu nem sei. Mas vamos lá, cara. Ó, a composição que eu falei ontem, Griff Gale, o Otis Family, ou então o Squeak, pode ser mid também. E, rapaziada, é isso mesmo, cara. Griff Gale e o Otis, mano. A única diferença dessa composição, galera, é que você pode usar os personagens dela em qualquer lugar, tá? Você pode usar o Griff no ataque, mano. O Griff na defesa, o Griff no mid, mano. O Gale no ataque, o Gale na defesa, mano. A composição é bem boa. Galera, como eu sempre falo pra vocês, rapaziada, o mais importante aqui é a sua defesa, tá ligado? Então, se você puder ajudar seu time a pegar lá em cima antes de pegar aqui embaixo, pode parecer que é uma coisa ruim. E caramba, o decisão caiu, velho. Ih, bichou, mano. Beleza, beleza, mas tá tranquilo ainda, rapaziada. Pode parecer que é uma coisa ruim, família, mas na verdade não é não, beleza, mano? Ai, beleza, tá bom. Por enquanto eu tô segurando aqui, cara. Apesar dele ter caído, tá na mansidão aqui, rapaziada. Beleza, boa, desvisão, tem que pegar, boa, pegou. Tranquilo, conseguimos manter, rapaziada. Eles roubaram, mas não foi muito não que eles roubaram, então tá de boa. Vou pegar meu super aqui, Griffzão ultou, ultou errado. Eu vou ter que quebrar aqui, família, porque senão ele ia ficar dando a volta ali, eu não ia conseguir mais tirar ele não. Beleza, conseguimos dominar. Agora que a gente pega aqui, rapaziada, o que a gente faz? A gente sobe, obviamente, lá pra cima, tá bom? Você primeiro tem que tentar ali. Você pode até dar uns avanços, igual eu fiz no começo. Vocês viram que no começo eu fiquei avançando ali pro mato daquela esquerda lá na frente? Por quê? Porque assim eu recuo eles e eles não pegam nem a minha área e nem a área deles mesmos. Ô, ganhamos uma sprayzinha aqui. Qual que eu ganhei agora, mano? Cadê? Ó, de uma coroa. Beleza, beleza. Cê é louco, rapaziada. Mais de uma hora gravando, mano. E chegamos agora no penúltimo mapa. E tamo na última partida do penúltimo mapa, rapaziada. A gente perdeu mais uma aqui no Zona Estratégica, tá bom? Mas não foi por causa da comp, não. Realmente, os caras jogaram muito bem. A comp, na verdade, tava quase idêntica aí, rapaziada. Enfim, aqui no Beira Rio, a gente tá usando, mano, Belly, Piper e Brock, galera. Assim, eu acho que é a melhor comp mesmo, porque é muito alcance esse mapa. Então, se você tiver um personagem que perde no alcance, vai ter muita desvantagem, tá bom? Eu não recomendo usar a composição que eu falei ontem, não. Melhor essa daqui mesmo. A de ontem pode funcionar, mas essa daqui eu acho que ainda acaba sendo melhor, rapaziada, porque é mais full skill e nesse mapa o alcance manda muito. Ó, rapaziada, a comp deles tá meio parecida com a nossa. A única diferença é a Eve no lugar da Belly. Ai, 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 beleza, errou o teleguiado. Tem que tomar muito cuidado, cara, em tomar um tiro da Piper, galera, porque o teleguiado é muito doloroso, mano. Cara, e o Brock, rapaziada, o seu time precisa quebrar, ó, igual o 10 quebrou agora, tá vendo? No começo do jogo já quebra esses dois do meio, cara, porque favorece vocês, né, rapaziada? Assim, se você quiser, dá até pra não quebrar o do lado de... o do seu lado, na verdade, mas o deles é meio obrigatório você quebrar. Demorou, rapaziada? Vamos lá. Concentração, bagulho de mira aqui é que esses murinhos, eles atrapalham, parece que só atrapalha você, né, velho? Nunca atrapalha outro time. Ó, beleza, o Brock deles quebrou lá também. Cara, eu não podia ficar nessa Piper não, galera. Era bom o Doritos ir pra ela, porque que a Piper é meio complicado, cara. Um tiro que ela acerta, ela já dá o teleguiado. E como eu não tenho como escapar, ela acaba me eliminando. Beleza, conseguimos ali, pegamos o Brocudo. A Eve, rapaziada, é um personagem que, assim, não é ruim nesse mapa, mas a Eve tem um tiro que é muito fácil você desviar, cara. Então, eu não recomendo usar a Eve não, galera. Apesar dela ser boa por conta dos laguinhos, né, cara? Cara, ela é boa por causa dos laguinhos, mas ela é ruim porque você consegue desviar facilmente dos tiros dela, tá vendo? Dificilmente uma Eve vai realmente carregar o jogo. Claro, ela é boa porque ela pode ficar andando de um lado pro outro sem sofrer muito. Porém, a Eve não é o melhor personagem do mundo aqui pra esse mapa não, rapaziada. Ai, deu ruim pra mim. Ó, tá vendo, mano? O tiro dela, se você prestar atenção, cara, dificilmente você vai tomar mais que um I, rapaziada. Que deu ruim pra nós, hein, mano? É, família, F, infelizmente. Será que vem? Será que vem? Nossa, o cara ainda pulou. É, mano, tudo nas mãos do Doritão, rapaziada. Infelizmente, deu ruimzaço, cara. A Eve, depois que ela pega o filhote, aí sim é chato, porque aí vem um monte de bicho pra cima de você. É muito cenas fortes. Mas, mano, o Doritão vai trazer pra nós, galera. Eu dei uma carreguei de supremo na primeira desse modo aqui. E agora o Doritão vai trazer pra nós, cara. Eu confio. É um monstro sagrado. Ô, Doritão, se trazer pra nós. Ô, Doritão, se trazer pra nós, cara. Aí, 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 não. Aí vai ter. Eu volto, já vou ter. Deixa preparado aqui, ó. O Brasil pro Doritão, rapaziada. Ó, vai, Doritão. Vai, Doritão. Ó, Brasil, Brasil. Boa! GG, Doritão. Vitou, velho. Caramba, bravo, mano. Rapaziada, chegamos no último mapa, na última partida. E a gente perdeu mais uma aqui no extermínio, tá bom, mano? Cara, não pode. A gente empatou uma e perdeu uma aqui no extermínio, velho. Isso é louco, galera. O bagulho de desafio tá tenso, mano. Não pode jogar desconcentrado aqui, não, rapaziada. Tá mais difícil do que parecia. E vamos lá, última partida. Eu confio no meu timeco. A gente tá usando a mesma composição do mapa passado, galera. Vocês já vão
entender porquê, mas basicamente porque o mapa vai ficar todo aberto e todo mundo tá com medo de perder, então ninguém vai pra cima. Então quanto mais alcance, vai ser melhor nesse mapa aqui. Mas claro, aí vai depender muito da sua mira. Bora, família, última partida, mano. O time dos caras veio com Brock, Bell e Tick, cara. Bom pra gente, tá, rapaziada? Por quê? Porque o personagem mais chato desse modo é a Piper, cara. Meu Deus do céu, mano, é muito chata, porque todo mundo aqui, como vocês sabem, tem pouca vida. Então você toma um tiro da Piper e já tem que recuar, cara. Isso tava atrapalhando demais a gente. Tanto na que empatou, quanto na que a gente perdeu, a culpa foi 100% da Piper do outro time. Porque você toma um tiro, por exemplo, do Brock e tem que tomar cuidado com a Piper do outro lado, que pode vir pra te amassar, cara. Ô, Doritão, quebra ali, mano. Quebra ali, quebra ali, quebra ali, ô, Doritão. Era bom se ele fosse lá quebrar, porque como eles têm um tique, né, galera? Quanto mais quebrar eu tiver, melhor pra nós, beleza? O Doritão já fez o aqui, ó, acertei o Brock do ali. Mas o importante, galera, é assim, se você chegar nesse mapa, cara, que não é fácil, tá bom? Se você chegar aqui, já digo pra você, cara, parabéns, porque realmente o desafio tá difícil, galera. Mas se você conseguir, mano, ui, tá pega. Nem vi que tava tomando tudo ali, mas se você conseguir chegar aqui nesse modo, rapaziada, nesse mapa, recomendo você, foca em não falecer, galera. Não precisa focar em fazer 1 milhão de kill, não, cara. Só foca em não falecer, porque se você tiver com poucas eliminações do outro lado, mas você também não caiu muito, é tranquilo, sabe? Uma killzinha ali de uma Piper vai virar o jogo, é bem de boa. Agora, se você tiver com pouca, com muita kill ali, sei lá, o seu time foi pra cima muito louco e faleceu várias vezes, aí depois pra você recuperar é muito difícil, tá bom, rapaziada? Ó, aqui tá 6-0 pra gente, então pra eles recuperar agora, cara, eles precisam realmente virar os melhores do mundo, sabe? Isso vocês sabem que, pô, não é tão fácil quanto parece, né, rapaziada? Falando assim, até parece que é fácil, mas vocês sabem que não é, né, mano? Beleza? Fui ali na loucura, fiquei vivo, nem precisava, na verdade, ter ido tão na loucura assim, rapaziada. Ai, cuidado, cuidado aí. Oi, dezão, beleza, peguemos, peguemos, rapaziada. Ui, tomei ali, caramba, mano. Achei que a gente ia conseguir ganhar de 10-0. Fui guloso, mano. Fui pegar o tiquizão ali que caiu e acabei indo junto, mano. Beleza, tranquilo. Ó, ó o brocudo ali. Ai, se ele lutar em mim, eu vou voltar, né? Vai que ele luta em mim ali, rapaziada. Ui, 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 ui. Beleza, mansidão. Ih, veio louco, hein? Veio louco, galera. É isso que eu falo que não precisa, mano. Vocês viram que o brocudo deles, do nada, apareceu doido ali. Pode até dar certo. Mas claro que ele vai cair também, mano. E aí, GG. Última perdida do desafio. Conseguimos. GG, galera, desafio concluído, cara. Esse realmente foi o desafio mais difícil da história do Brawl Stars, velho. Você é louco, as partidas quase todas foram muito emocionantes. A galera deve estar jogando tudo em time. Então o desafio foi muito difícil, muito da hora, mas conseguimos ganhar, rapaziada. 10h30 agora, ou seja, 1h30 jogando o desafio, mano. Você tá maluco, cara? Você tá maluco? Mas beleza, pelo menos ganhou. Valeu, Doritão, valeu, Desg. E é nóis. E você, cara, chegou em quantas vitórias? Comenta aqui. E será que eu faço de ratão nesse desafio, mano? Não sei, galera. GG, família, até o próximo. Fui!